Bom dia, galera! Hoje é dia 2/2/2024. São 5 horas e 15 minutos. Vambora para mais um vídeo, família. Família, inscreva no canal. É muito importante para mim. Pede pro amigo, pro vizinho. Agradeço do fundo do coração. Vambora, meter marcha no busão. O tempo tá gostoso, tá passando no bairro onde eu morava. Vambora, meter marcha. O tempo tá 19 graus. Tá gostoso. Vambora, família. Daqui a pouco vamos pegar a rodovia Guarulhos-Nazaré, sentido Nazaré Paulista, Atibaia, Mairiporã, Campinas.
Estamos na Guarulhos Nazaré, família. Vambora, meter mate. Olha a serração, família. Ó, serração. Saímos da rodovia Guarulhos Nazaré, estamos na estrada velha de Guarulhos Nazaré. Olha o tempo. Galera, inscreva no canal. Aperte inscreva-se e o sininho de notificação para receber os conteúdos do seu celular, galera. Uma ótima sexta-feira. Fica com Deus. Deus abençoe todo mundo. Fui.